obrigado pela camiseta. Uma camisa de respeito. Galera, olha só o que aconteceu aí comigo. Muito obrigado, Danilo. Uma camisa de respeito. Agora eu tenho que respeitar isso aqui, hein? Da hora. Hoje vai ser treino na Brasilian Thai, na HIIT 24, com o Hulk, galera. Pô, apareçam aqui, venham prestigiar a academia, que é uma academia de respeito. E aqui, esse cara é só motivação, mano. Se alguém quer se espelhar e tem, tá pra baixo, mano, veja os vídeos dele, veja a vitória dele, que esse sabe como fazer uma boa vitória e motivar você que tá lá pra baixo. Obrigado, Danilo. Valeu, valeu, Hulk. Eu vi que o Hulk, a semana retrasada, né, você ganhou um prêmio de levantar... Powerlift, então. Powerlift. É, powerlift. Quantos quilos você levantou? 220. Olha aí, vamos ver se é verdade, hein, galera. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver se ele aguenta porrada. Da hora, valeu. Bom, vamos embora lá, vamos... Hoje o cara vai me matar aqui, hein. Mesmo parte de emagrecimento, eu sou foda. Então demorou, então. Se eu pegar você pra emagrecer, eu tiro 10, 15 quilos pelo mês. Fechou, então. Da hora? Vamos marcar, então. Olha só, galera. O objetivo do Hulk é emagrecer. Cachei, uma das coisas importantes para emagrecer é a parte aeróbica. Vamos pro kickboxing. Da hora! Mas é assim que eu quero pra minha vida de hoje em diante. É isso. Motivação. Quero passar isso pra galera. A gente mesmo trabalhando 14, 15 horas por dia, tem que sobrar 30 minutos da sua vida pra cuidar do seu shape, cuidar da sua saúde. E vamos embora lá. É isso aí, olha só. Ó, ele fez a parte aeróbica, tá fazendo a parte de treino funcional, circuito de treino, que é pra parte... trabalhar a parte aeróbica, fazer um shape legal. Vamos entrar na parte de musculação agora. Posso não contar? Você é doido, mano? Tá bom, agora. Olha o porquê. Agora eu vou me pôr com o meu forte. Esse circuito aqui nós vamos fazer hoje só foi animado pra vocês. Thank you.
Um. Isso. Dois. Isso. Três. Bora. Isso aí. Vamos, sozinho. Dois, sozinho. Vamos. Três, sozinho. Vamos. Quero mais duas. Quatro. Cinco. A última, eu quero mais uma só. Vai. A última, eu quero ver você. Vai. Sozinho, vai. A última. Vai. Vai. Vamos. E bora. Cinco. Bora. Seis. Bora. Sete. Oito. Isso aí. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Conta com a pena dessa parada aí, tá sentado. Olha aí, galera, hoje o Russo fez um treino aqui na HIIT 24 em Comac. E aí, Russo, como foi? Pô, foi ótimo. O cara acabou comigo, eu tô saindo daqui mó morto. Era isso que eu queria. É isso que eu quero passar a ideia pra galera aí também. Que tipo aí, que tá me acompanhando aí também, essa ideia. Pô, me chamarem pra treinar, me dar a oportunidade de ir na sua academia, treinar, gravar um videozinho pra me motivar, pra mim seguir o meu obstáculo que eu tô querendo emagrecer. É isso que eu quero. Danilo me deu essa oportunidade, eu fico muito feliz por ele ter feito isso por mim. Até agora ninguém me chamou, ele foi o único a me chamar e falar: vem aqui que é nóis, irmão. E eu tô, meu coração tá explodindo de emoção. Obrigado, Danilo. É isso aí, galera, ó, realizando sonhos. Hoje foi o dia do Hulk e o próximo, quem será? É isso aí, galera, hoje tivemos o Hulk visitando a HIIT 24 aqui. Fizemos um treino bem legal. Acompanhe ele, tá com o canal no YouTube, né, Hulk? Isso, se chama Gordinho da Humildade. Vou ficar muito agradecido quem se inscrever lá. Vou tentar passar o máximo de motivação pra galera aí que tá gordinho, que tá igual eu aí, correr atrás do objetivo. Ele tá com o objetivo de emagrecimento e passar alguns treinos de musculação, como que ele entende bastante, passar alguns treinos de musculação no canal dele. Então siga o canal do Gordinho. Gordinho da Humildade. Gordinho da Humildade. Muito obrigado pela essa oportunidade, foram poucos que deram. Tá aí a primeira chance minha pra mostrar que eu não posso desistir. Com esse objetivo, eu vou tentar dar o máximo de mim. Tentar não, eu vou dar o máximo de mim e vou mostrar que até o final do ano que vem eu vou estar o cara aí pra vocês, galera. E qual que é o seu objetivo desse canal seu no YouTube? Meu canal é passar motivação pras pessoas que estão igual eu. Tipo assim, que nem agora eu tava trabalhando de caminhoneiro, não tava aguentando subir em cima do caminhão, minhas pernas tava doendo. Já perdi em um mês e meio, de 115, tô com 107. Já perdi 9 quilos aí já. E essa semana eu vou me pesar, creio que já me perdi mais uns 2 aí e tal. Então o meu objetivo é ficar com 85 a 95 quilos. E quanto tempo? E agora, mês de maio, eu vou começar a fazer a dieta dos 120 dias. Legal, olha só, em 120 dias, 120 vamos acompanhar dias. O Hulk. Obrigado, galera. Ele vai estar no shape aí com 80, 85 quilos. Se Deus quiser. Motivando vocês aí com o canal dele, passando treinos. Comida, alimentação, tudo vai ter lá. Vamos acompanhar o que eu tô comendo, o que eu tô fazendo e tal. Obrigado. E qual o seu sonho, Hulk? Fala para as pessoas o seu sonho, o seu objetivo de agora em diante. De agora em diante é ter uma boa alimentação, cuidar da minha saúde e prometer que eu não quero ser mais gordinho. O que te fez hoje vir na academia, na HIIT 24, no Nino Zandolini, fazer um treino hoje? Foi a motivação de ver seus vídeos, ver você, ver o exemplo que você é para essa comunidade e ter a oportunidade de te mandar um áudio falando para você, pô, dá uma oportunidade de eu treinar um dia contigo. Eu pensei que o cara nem ia ver esse áudio. Passou 12 horas, o cara me mandou: e aí, mano, é nóis, vem treinar comigo. Puta, que emoção que eu senti na hora. Viu, por eu? Foi uma emoção muito grande e eu tô muito feliz. Meu coração, até eu chegar aqui, meu coração tava estourando. Tipo, o cara é estrela aqui no Japão, né? E é um cara que, além de, tipo assim, de ele ter conquistado tudo que ele conquistou, ele não esqueceu a origem de onde ele veio. Isso é muito importante pra quem tá aí do outro lado escutando isso. Nunca esqueça de onde você veio. Sempre continue humilde, igual esse cara aqui, ó. Obrigado. Siga. Hulk, Danilo Zanolini aí, né? Em busca de vitória. Obrigado, irmão. É
Era isso aí? Obrigado. De coração, eu te agradeço mesmo. Muito, muito feliz pela essa oportunidade. Da hora. Obrigado pela camisa que você me deu. Eu vou usar com muito orgulho, você pode ter certeza. Obrigado, tá? Obrigado.